Salve, salve galera! E aí, como é que vocês estão? Você em qualquer lugar da nossa querida Rondônia, sinta-se abraçado aí pela Geografia da Mediação Tecnológica, juntamente com o nosso assessor presencial, aí, o nosso professor, que ajuda tanto a nossa educação chegar em todos os rincões de nosso estado. Olha só que maravilha! É esse projeto Mediação Tecnológica, hein? Maravilha! Então, olha só, nossa aula Geografia Geral. Galera, fizemos uma viagem para entendermos o melhor sobre o capitalismo, né? Entender melhor esse capitalismo. Vimos as diversas fases que ele passou, vimos em aulas passadas sobre. Quais são as fases desse, desse capitalismo até chegar aos dias atuais, até chegar nesse nível tecnológico, informacional que a gente se encontra? E aí a gente conseguiu compreender como é que se deu essa relação também entre os países ricos e países pobres, países em desenvolvimento, países emergentes, enfim conseguimos entender como funciona a DIT, que é como essa divisão internacional do trabalho entre os países. E, por, por último, né, por fim, vimos sobre a questão do subdesenvolvimento. É isso? Qual é? Aí, aí você conseguiu entender, depois que você viu todo o processo histórico, como se deu a, a evolução do capitalismo no mundo, você conseguiu compreender... Como é que chegou, chegamos a ter esse nível de subdesenvolvimento, essa desigualdade internacional, onde falamos na aula passada que a maioria dos países são pobres no mundo? Isso não alcançaram um nível de desenvolvimento interessante, ok? E aí nós vamos continuar falando sobre essa questão do capitalismo, mas mais próximo de nós. Vamos hoje falar sobre a questão dos BRICS e vamos falar como é que está a questão do Brasil nesse contexto internacional. É isso? Então, a nossa aula de geografia já iniciou. Beleza? Vamos junto, então? Vamos lá no quadro, meu diretor. Aula 5.1. Olha só o que, que nós vamos ver. Vamos falar sobre os países emergentes. Vamos lá começar a rabiscar. Canetinha. Azul. Vamos falar sobre esses países emergentes. Vamos falar sobre os BRICS. Vamos falar sobre o Brasil no mundo globalizado. Vamos falar sobre a balança comercial brasileira. Vamos falar sobre os parceiros comerciais do Brasil. Professor, é importante saber quem são os parceiros comerciais do Brasil? Opa, com certeza. Final de conta, quando a gente tem essas parcerias, são dinheiro, são recursos financeiros que entram no país, que ajudam a balança comercial brasileira a se tornar um destaque, se tornar melhor, ok? É através desses parceiros comerciais que a gente consegue aumentar o nível de desenvolvimento do nosso país, ok? Tanto na questão de aquisição de produtos, como na venda de produtos, como na aquisição de tecnologias, repasse de tecnologia, tudo é conversado entre os países através do nosso, dos governos. Ok? Então vamos lá, a aula já começou, vamos ver aí qual é o conceito de país emergente também chamado de economias emergentes ou países em desenvolvimento. Quem são eles? Eles são aqueles classificados como subdesenvolvidos e que, no entanto, apresentam um relativo desenvolvimento. Que desenvolvimento é esse? Econômico, social, se comparado a quê? Se comparado a outras nações mais pobres do mundo, OK? Ou seja, nós temos, um, nós vivemos em um país pobre. Nós vivemos em um país subdesenvolvido, mas o que nos torna emergente é justamente essa possibilidade de nós termos a possibilidade de crescer de ascender economicamente de uma forma que os outros países vejam que a nossa economia está se tornando forte o Brasil sim ele é visto como uma grande nação com um grande potencial econômico no entanto a gente precisa cada vez mais melhorar por isso que nós somos caracterizados como emergentes ok emergentes são esses países com características de subdesenvolvimento, de questão de pobreza, de miséria, de desigualdade social, problemas econômicos. Mas o mundo inteiro olha para ele com um olhar diferente. Ele não é qualquer país pobre. Ele tem característica que faz com que ele saia daquela classificação. Que deixa aqueles outros países pobres separados dele. Ok? Ou seja, nós somos, sim, subdesenvolvidos, somos pobres, mas não somos naquele nível ali. Nós temos capacidade para nos tornarmos uma nação muito maior do que nós somos hoje. É assim que é visto internacionalmente os países emergentes. Ok? Professor, e a China? A China é uma. É um, é um absurdo, né? Como eu, eu mesmo posso falar aqui para você e dizer que eu acho um absurdo, porque ao mesmo tempo que ela é uma potência econômica, que ela bate de frente ali com os Estados Unidos, ela tem características de muita pobreza. Ok? Então não pense que China é um país, ah, mil maravilha, ah, os chineses, ninguém mexe com eles, os Estados Unidos estão tá perdendo para eles. Não é bem assim. Okay? Eles têm para comple complementar o pensamento, eles ainda têm um problema chave que é político que eles não são democráticos. Lá o trabalho é, não tem digamos assim eles não tem muita alternativa de procurar os seus direitos trabalhistas, por exemplo. Então são um povo que trabalha muito e ganha pouco. então existe esse, essa questão aí. A China, sim, fazendo é, uma analogia assim, à, à questão populacional né? em relação ao Brasil, eles são muito mais, então eles têm muito mais trabalhadores e produzem muito mais do que o Brasil e fazem a potência econômica que eles são. No entanto, eles ainda têm essa característica de subdesenvolvimento, existe muita pobreza. Então, faz deles um emergente, Ok. Não confunda isso, eles não são um países de primeiro mundo, ou, desculpa, de primeiro mundo não, desenvolvidos. Primeiro mundo é do meu tempo, que eu falei na aula passada, né? Então, em vez de quando eu vou deixar escapar isso aí, que é como eu aprendi, mas beleza, vamos lá. Em desenvolvimento, Brasil, emergente. China, emergente. Rússia, emergente. Estamos falando dos BRICS, né? Então, é isso que quer dizer emergente, essa ascendência gradual que ao é Longo do tempo, pode se tornar um país desenvolvido. Ok? Vamos lá no quadro, meu diretor. Professor, então quer dizer que pode ser a médio e longo prazo isso acontecer. Exatamente. Ou às vezes até podemos dizer que pode nunca acontecer. Quem sabe, né? Só o tempo dirá. Beleza, mas vamos lá. São países que possuem níveis médios ou até um pouco elevados do seu desenvolvimento humano. Bem como um certo nível de industrialização. Gente, eu falei para vocês que o Brasil é industrializado? Falou, professor. Inclusive, professor, o senhor falou que a nossa industrialização é uma industrialização de multinacionais. Exatamente. Quando uma multinacional chega, eu já falei para vocês que gera todo um efeito dominó de uma cadeia produtiva. Ao lado de uma multinacional vai crescendo outras indústrias, vai movimentando a economia ali, lojas se instalam, enfim, é, a, a, aumenta a capacidade daquela região se desenvolver, ok? Então o Brasil foi feito de muitas multinacionais ao longo do nosso tempo. Nós temos a industrialização tardia, mas essa industrialização tardia, a base dela são essas multinacionais. Essas multinacionais que são desses países centrais, beleza? Países centrais esses que detêm a tecnologia e a inovação, que acabam por, através de pesquisas, implementar produtos tecnológicos que vão ser produzidos em países como o nosso, como o Brasil. Então essas indústrias têm essa tecnologia, mas tanto o produto quanto a tecnologia não são nossos. Ok? A gente compra, a gente produz, mas a gente não sabe como é que faz isso. Beleza? Então fica a dica aí para você entender que, embora tenhamos todo um parque industrial, nós não detemos essa tecnologia. Tá? Beleza? Vamos lá no quadro. Ah, professor, então quer dizer que o senhor está dizendo que a gente tem uma certa dependência tecnológica. Inclusive na indústria, exatamente. Quando essa indústria vem, ela já traz a sua tecnologia e fica assim bem escondidinha produzindo, para a gente não saber como é que é feita as coisas. Tá? Dá um exemplo, professor: um chip de computador. Um chip, um processador de computador, ele é feito, a gente não sabe como ele é feito. Ali tem muita tecnologia. É uma nanotecnologia. Ok? Um produto altamente tecnológico que a gente não sabe fazer. Tá? Ah, professor, então ele já traz pronto e montam aqui? Fechou, meu amigo. Exatamente. A tecnologia vem para cá e a gente só montar. Ok? Embora seja praticamente impossível generalizar dados e informações semelhantes para todos os países inseridos nessa classificação. Ou seja, nós somos é emergente, mas nós não somos todos iguais. Podemos ser semelhantes, estamos falando de países, tá? Nós somos semelhantes, nós somos emergentes, mas nós não somos iguais. A China não é igual ao Brasil. Agora eu dei um exemplo. Eles, por exemplo, são socialistas. Nós somos capitalistas. Mas olha só a diferença, tá? Então, é diferente. Só dei um exemplo. Vamos para o próximo aqui. Importante ressaltar que os países emergentes não formam um grupo acima dos países subdesenvolvidos, haja vista que suas sociedades não se encontram livres dos problemas relativos ao subdesenvolvimento. Olha só. Ou seja, nós somos emergentes, mas nós esse subdesenvolvimento ainda está em nós. Nós não nos livramos desse problemas sociais, esses problemas que geram esse subdesenvolvimento, ok? Assim dizemos que o Brasil é um país emergente. Mas não se exclui o fato de ele ser também um país subdesenvolvido. Isso aqui fica, tem que ficar claro como a neve para você, tá? Somos emergentes? Sim. Somos subdesenvolvidos? Também. Ok? Em linhas gerais, os países emergentes apresentam economias de industrialização recente que se desenvolveram na segunda metade do século XX e início do século XXI. Okay? Vale ressaltar que a maior parte desses processos de industrialização ocorreu pela massiva entrada de indústrias estrangeiras. Olha aí, professor, o senhor acabou de falar. As multinacionais? Isso. Vindas quase sempre de países desenvolvidos em busca de quê? Mão de obra barata e outras vantagens locacionais. Professor, dá um exemplo de outras vantagens, professor, além da mão de obra barata? Pois é, vamos falar um pouco sobre isso. Olha só, uma multinacional, ela vem para cá, tenha certeza, ela já fez um, um estudo do mercado. Para ela se instalar, ela já sabe que tem um mercado consumidor Lembra que eu falei da África na aula passada? Eles fizeram isso também lá na África. Mas eles não se instalam porque não tem mercado consumidor. Aqueles países pobres são mais pobres que nós. Olha só. Então, tem mercado consumidor? Beleza, vamos nos instalar. Mão de obra é barata? Beleza, vamos nos instalar. Mas só isso que eu quero? Não. Eu quero mais. Ele fala para o Brasil, né? a, a, a multinacional fala. O que, que você quer mais? Eu quero um terreno. E eu quero esse terreno de graça. Aí os países, como são pobres, são dependentes. Não, não, beleza, eu vou te dar mil hectares de terra para você. Olha só. Beleza, vou me instalar aí, mas eu ainda estou querendo mais. Não, você ainda quer mais? Quero. Então tá bom, eu vou te dar. 15 anos sem precisar pagar imposto, a ah, opa começou a melhorar. Agora sim, eu vou, pra, vou me instalar aí. Olha só. E o que mais você tem? Ah, tem matéria-prima, não, isso aí é normal. Olha só o que já deu para ele: matéria-prima barata, mão de obra barata, o terreno de graça e ainda deu 15 anos sem cobrar imposto dessa empresa. Olha só. Então, ela vai se instalar. Ela vai trazer benefício para aquela localidade que eu já falei, que aquela multinacional se instalando, ela vai gerar emprego, renda, vai fazer uma, uma, um desenvolvimento regional, mas tem um custo, né? O Estado brasileiro vai ficar 15 anos sem cobrar imposto. Olha só. E ela vai se instalar ou não vai? Claro que vai. E aí o que vai acontecer? Ela vai obter lucros aqui e vai mandar lá para o seu país de origem. Viu? Então, é uma forma sofisticada de exploração desses países desenvolvidos. Estão tá vendo aí como é que funciona, mais ou menos? É isso aí. Então, os países emergentes ah, continuam ajudando esses países ricos a se tornarem cada vez mais ricos. Beleza? Através de suas multinacionais. Vamos lá no quadro. Professor, então, quer dizer. Que esses países desenvolvidos vêm para os países emergentes em busca de mão de obra barata e outras vantagens que o senhor falou agora, professor, como terreno de graça, 15 anos sem imposto. Tem lugar que dá até mais de 15 anos sem imposto. Ok? É assim. Veja a seguir outros países emergentes por continentes que são industrializados. Olha aqui, na América Latina, quem são? Brasil. Argentina, México, esses são os principais. Ásia, são os tigres asiáticos: Coreia do Sul, Taiwan, Hong Kong e Singapura. E os novos tigres asiáticos: Tailândia e Indonésia. E a Índia. Na África, só a África do Sul. Professor, na África, só a África do Sul. Pois é, só para vocês terem uma ideia. Então, são países da África, é um continente que tem uma grande exclusão, né? Já falei para vocês nesse processo todo do capitalismo ao longo da história. Bem, é claro que existem outros países emergentes, subdesenvolvidos, industrializados, mas essa industrialização ainda é pouco avançada em comparação com as economias do slide que acabamos de ver, né? Todas elas apresentam uma escala produtiva relativamente diversificada, além de altas taxas de urbanização e, mais recente, uma progressiva terceirização de suas economias. Além dos países citados, temos também integrantes dos grupos dos países emergentes, uh, países emergentes, algumas outras nações como a Turquia, Sérvia. Croácia, Uruguai, Egito, Nigéria, entre outros. Trata-se de uma divisão que em muitos momentos não se apresenta de forma clara, havendo nesse sentido muita discordância sobre quais territórios podem ou não ser considerados emergentes. Mas olha só. A gente pode aí, olha só, o Brasil jogou contra a Croácia, o Brasil jogou contra a Sérvia. Então hoje a gente pode falar para você que em geografia você vai saber que são países emergentes. Eles não são considerados aqueles países de, é, desenvolvidos, OK? Inclusive a Sérvia e Croácia são países que faziam parte lá da Iugoslávia, que fazia parte do segundo mundo socialista, lembram que eu falei? Que não existe mais, aí a, a Iugoslávia se desintegrou e também esses países não são considerados países desenvolvidos em desenvolvimento ou emergentes, OK? Bem, e os BRICS? Lá em 2001, um economista Jim O'Neill criou a expressão BRIC, que em inglês significa tijolo, para referir-se às quatro grandes economias que lá na época apresentavam grande perspectiva de crescimento. Quem eram esses países? B de Brasil, R de Rússia e de Índia e China, ok? Professor, eu estou vendo que ali tem um S, professor, A África do Sul depois entrou neste grupo, ok? Outro termo bastante utilizado é o MIST. Siga pra, para as iniciais de México, Indonésia, Coreia do Sul e Turquia. Olha só, então nós temos de um lado os BRICS e de outro o MIST, que são também é, países considerados assim com uma grande perspectiva de crescimento econômico, como os BRICS, ok? Em alguns momentos, vários economistas chegaram a colocar que esses países superariam os BRICS no desenvolvimento econômico e até no social. Mas eles acabaram sofrendo graves impactos durante a recente crise econômica financeira em 2008. Okay? De toda forma, além do desenvolvimento econômico e industrial, os emergentes possuem muitos desafios a enfrentar. Principalmente no que se refere ao desenvolvimento humano e social, aquelas características de subdesenvolvimento que já falamos na aula passada. Lembram? Então, os emergentes têm esse desafio em minimizar essas diferenças sociais, essas desigualdades sociais, melhorar o IDH desses países melhorar a questão social, melhorar a renda das pessoas, enfim. É preciso também diminuir ainda mais a concentração de renda que permanece acentuada nesses países e também precisa promover melhores condições de vida no espaço das cidades e democratizar a oferta e a posse da terra no campo. Temos esse problema do campo no Brasil? professor tem professor inclusive até aqui onde eu estou, tô em vez de quando aparece algum problema pois é são características de países é, subdesenvolvidos que também estão presentes nos países emergentes ok beleza então aí ó vamos falar sobre o Brasil como é que está o Brasil neste contexto desse mundo globalizado como é que está esse Brasil neste contexto da globalização? que falamos, olha só, nós falamos para você que essa, essa globalização é, é a atual fase desse capitalismo. É a forma mais presente na nossa vida desse capitalismo que se sofisticou com o tempo, principalmente com os avanços tecnológicos, que inclusive temos à disposição em diversas formas, ok? Então, vamos ver como é que está o Brasil nesse sentido? Vamos lá no quadro. Apesar de todas as transformações socioeconômicas e espaciais decorrentes da inserção do Brasil no mundo globalizado, nós, brasileiros, ainda temos muito, estamos muito fechados para o comércio internacional. Mas, professor, daqui sai soja, professor, eu vejo passar um monte de carreta. Muitas carretas de soja que vai para vários lugares do mundo. Mas isso é muito pouco do que a gente precisa. A gente precisa abrir o um mercado, a gente precisa... Exportar mais, mas professor, a gente não exporta muito? Beleza, olha só, vamos começar a falar sobre balanço comercial. A gente exporta, realmente, a gente exporta muito, mas a gente exporta commodities. Professor, o que é commodities? Commodities são os produtos primários da agricultura, ok? Arroz, feijão, soja, laranja, só que in natura. Quando está em inatura, ou seja, na sua forma natural, ela tem menos valor agregado, okay? Do que um produto industrializado. Então, no mercado internacional, muitas, são muitas e muitas toneladas para conseguir só um milhão de dólares, por exemplo. Só a grosso modo para você entender, tá bom? Porque matéria prima bruta ela tem menos valor, beleza? Vamos lá no quadro. Menos valor em relação ao quê, professor? Em relação ao um produto industrializado. Ok? Olha só. Informação importante para você aí. Ó, o Brasil foi a décima economia. Vou mudar a cor. Eu quero isso aqui em vermelho. O Brasil foi a décima economia em PIB a 27, a 17 ª em volume de comércio internacional Olha só para o tamanho do Brasil isso aqui é muito muito distante poderemos melhorar muito. nós somos o quinto maior país do mundo em extensão então a gente tem capacidade para se tornar realmente um país mais produtivo comercializou com o mundo muito menos do que seria esperado pelo seu tamanho. Além disso, temos as maiores tarifas de importação do G20, o grupo dos grandes países do mundo e uma infinidade de barreiras não tarifárias, como, por exemplo, cotas e regras de conteúdo nacional. Então, a gente tem problema com essa questão de tributação tarifária, tributação ao nosso produto, tributação ao produto que. É brasileiro, tanto para exportação quanto para importação, ok? Então a gente precisa melhorar a questão da tributação no Brasil, para a gente conseguir melhorar o volume de comércio internacional. Olha aí um exemplo, o Brasil ainda é muito fechado para o comércio internacional: exportações mais importações em bilhões de dólares. Lá em 2019. Olha só, 410 milhões. Olha só o tamanho da Malásia. Olha o tamanho da Polônia. Olha o tamanho da Singapura em relação ao tamanho do Brasil. Estão vendo como a gente precisa melhorar, como a gente precisa ter uma abertura comercial e como essa abertura comercial deve ser. Uma prioridade para o Brasil. Estão percebendo como o Brasil tem potencial? Nós estamos na, na, na faixa da linha do Equador. Nós somos um país tropical. Nós não temos tantas áreas que não podem ser cultivada, como, por exemplo, o Japão. O Japão tem áreas que são montanhosas. Eles não têm muita produção agrícola, eles importam quase tudo que eles comem. E olha o tamanho do nosso país, e a gente não consegue é, ter essa competitividade a nível internacional, porque o nosso comércio internacional não está ainda a contento em relação ao tamanho que o Brasil tem. Por isso que nós somos emergentes, por isso que nós fomos considerados BRICS, porque nós temos esse potencial, mas ainda não alcançamos ele. Ok? Vamos lá falar sobre a balança comercial? Olha aí, ó. Aquilo que eu acabei de falar para vocês, vamos sublinhar isso aqui, que isso aqui é muito importante. Olha, as exportações brasileiras ainda estão muito baseadas nas commodities. Mercadorias que são matéria-prima e que apresentam baixo índice de industrialização ou nenhuma. Vai in natura para esses países, ok? Quais são os principais produtos de exportação do Brasil? Laranja, suco de laranja, café, açúcar, soja, ferro, celulose, carne bovina, entre outros. Mas ele tem baixo valor agregado, ok? Professor, o senhor pode relembrar, professor, por que é baixo valor agregado? Pois é, porque ele não tem um nível tecnológico tão. A, agregado a esse produto. Ok? Parceiros comerciais do Brasil. A China hoje é o maior parceiro econômico do Brasil. 5% do total das nossas importações. Ou seja, se isso numa prova do Enem, ah, o maior parceiro comercial do Brasil é os Estados Unidos. Não, é a China. Ok? Então, a, o Mercosul, ele tem a, os parceiro comercial corresponde a 26% de nossas relações comerciais. União Europeia, 23%. Ásia, 19%. Estados Unidos, só os Estados Unidos sozinho, 14%. E outros 18%. Então, galera, para vocês terem uma noção aí de como a gente precisa melhorar aí as, as relações bilaterais né, com outros países, melhorar, uh, ter um, outras parcerias comerciais. O Brasil precisa ainda melhorar essa questão do comércio exterior. Pode, temos o potencial, mas não temos ainda tantos parceiros comerciais como poderíamos ter. Agora, em relação a. Aos parceiros comerciais, né? 32% dos 280 bilhões exportados tiveram a China como destino. Olha só. Lembra que agora há pouco eu falei que a China era o nosso maior parceiro comercial? Então, olha só: 32% de tudo que foi exportado para o Brasil foi para a China. A gente exportou para a China 89,7 bilhões e importamos 48,3 bilhões. Ou seja, importou é o que a gente está comprando, exportando é o que a gente está mandando para lá, vendendo. Okay? Um saldo positivo de 41 bilhões. União Europeia. A gente importa mais do que vende para eles o déficit, o déficit quer dizer o quê? que? Que está negativo essa conta? A gente está comprando mais deles, Nós estamos em negativo 1,7 bilhão, okay? de dólares. Estados Unidos também estamos com déficit com os Estados Unidos. A gente compra mais dos Estados Unidos do que a gente vende para eles. A gente compra, a gente vende 31 bilhões. A gente exporta para lá. Só que a gente compra deles. 39 bilhões, então nós estamos com déficit com os Estados Unidos de 8, menos 8,3 bilhões, ou seja, o saldo da balança comercial brasileira está negativa com os Estados Unidos, ok? Até a Argentina, a gente está com déficit, a gente importa mais produtos da Argentina do que vende para eles, olha só que interessante, principalmente a questão do trigo, né? a gente é dependente do trigo. Lá da Argentina. A gente compra trigo porque a gente não tem plantação suficiente de trigo que o Brasil precisa. Ok? Então, ó, exportações para a, China, para a China foram quase três vezes o valor exportado para os Estados Unidos. Professor, isso aí interessante, hein? Pois é. Para vocês verem a importância e o potencial que tem a China no comércio exterior com o Brasil e obviamente com o mundo, né? Lá, obviamente, tem mais de um bilhão de habitantes, então é muita gente para alimentar. Então, muitos produtos agrícolas do Brasil vão para lá, ok? Olha só, vamos falar um pouco sobre as multinacionais brasileiras. Olha só, nós temos a Vale. A Vale é uma multinacional que está em vários lugares do mundo. Qual é o setor que ela trabalha? Mineração. A gente, eles tiram minério de ferro principalmente e vende para vários lugares do mundo. Qual outra multinacional do Brasil? A Petrobras. Petrobras passou por grande dificuldade financeira e está se reerguendo. A Petrobras, ela é uma uma multinacional brasileira que está em vários lugares do mundo e ela é responsável por produção de petróleo e gás. Outra multinacional brasileira? Gerdau. Gerdau produz o que? Aço. Esse aço é vendido e ela tem também filiais em vários lugares do mundo. Ok? Embraer. Olha só, Embraer. Professor, o que é Embraer? É uma multinacional brasileira que fabrica aviões, ela fabrica aviões e vende para o mundo. Outra multinacional brasileira, Votorantim, ela é diversificada, mas ela está principalmente na área de construção civil, ok? Por exemplo, produção de cimento. CSN, produção de aço. Camargo Correia, diversificada, mas ela é também uma empreiteira que ela faz construção diversas na área civil, OK? A Odebrecht também é uma construtora como a Camargo Correia e ela está em vários lugares do mundo. Aracruz, celulose e papel. E a Ueg ela é uma, ela é do setor de produção de produtos mecânicos, equipamentos Pesados e ela também exporta para vários lugares do mundo. Bem, a gente poderia aqui parar para falar várias outras multinacionais brasileiras, ok? Que estão em vários outros lugares do mundo, mas eu vou fazer o seguinte com você. Olha só, não é obrigado, tá? É só uma recomendação. Eu sei que você, de vez em quando, vai no mercado fazer algum tipo de compra, beleza. Mas dá uma olhada lá no rótulo, você vai ver que aquele produto, às vezes, que você está comprando é importado de um outro país. Para você ver é, o nível de circulação de mercadorias que estão os produtos. Por exemplo, você pode. Vou dar um exemplo: lá no, no setor de azeite. Você vai ver produtos que vêm lá do outro lado do oceano, lá de Portugal, por exemplo. Ok? Então, fica aí a dica: de você vê essas. num supermercado, você consegue ver e perceber e ter uma noção do fluxo desses, desses produtos no comércio internacional. E, com certeza, pessoas em outros lugares do mundo conseguem ver produtos. É, por exemplo, brasileiros nas prateleiras dos supermercados. Beleza? Então, nossos produtos, nós temos empresas, nós temos multinacionais, estão em vários lugares do mundo. No entanto, não perca de vista: somos um país emergente? Sim. Somos subdesenvolvidos? Sim. Temos problemas sociais? Sim. Temos muitas desigualdades sociais? Sim. Podemos ter um melhor, uma melhor desenvoltura? E crescimento econômico? Com certeza. Podemos melhorar isso? Sim. Então, nós somos, professor, uma espécie de país do futuro? Sim. Basta a gente começar a rever isso aí, redesenhar e modelar a estrutura do Brasil econômica: como é que vai ser essas parcerias, como é que vai se dar isso nesse mundo moderno que a gente vive, porque a gente também precisa inovar. O Brasil precisa melhorar o seu meio de transporte, os seus portos, melhorar a infraestrutura, tudo isso é um conjunto de fatores bem complexo que vai fazer com que o Brasil cada vez mais alcance, se torne se emergente, que esteja cada vez subindo mais. Beleza? Pense nisso. Forte abraço e daqui a pouco a gente volta para o nosso resumão. Tchau.